Olá, a soprano espanhola Montserrat Caballé morreu na madrugada deste sábado, 6 de outubro, no Hospital São Pau, em Barcelona. Caballé tinha 85 anos e estava internada desde setembro devido a um problema na vesícula. A causa da morte não foi divulgada. Seu sepultamento vai ocorrer em Barcelona neste domingo. Caballé vinha tendo problemas de saúde nos últimos anos. Em outubro de 2012, sofreu um acidente vascular cerebral durante a atuação na Rússia. Ao cair inconsciente, ela fraturou o húmero, e a saúde não foi a única fonte de desgosto da cantora nos últimos anos de vida. Em dezembro de 2015, ela foi condenada a 6 meses de prisão e a pagar multa de quase 250 mil euros por evasão fiscal. A soprano estreou profissionalmente em 1956, fez mais de 4 mil apresentações e era uma das últimas grandes divas da ópera, homenagem que sempre rejeitou e disse em entrevista ao El País em 2014. Segundo ela, eu não me considero uma lenda da ópera, nem a última diva, como as jornalistas escrevem. Cada época tem seus divos e, no meu caso, a única coisa que fiz foi fazer bem o meu trabalho, da melhor forma possível, no mais alto nível, disse Caballé. Considerada por muitos críticos como a melhor soprano do século XX, Caballé ganhou um Grammy e um Príncipe das Astúrias das Artes, a mais alta distinção concedida na Espanha em 1991. Caballé dividiu o palco com tantos grandes artistas e disse na mesma entrevista ao jornal espanhol ter uma química especial com três deles: Pavarotti, Plácido Domingo e José Carreiras. Outro destaque na trajetória foi a interpretação ao lado de ninguém menos que Freddie Mercury, do Queen, a canção Barcelona, hit de 1987. Após a morte de Mercury, a canção foi tema da abertura dos Jogos Olímpicos de 1992. A repercussão da morte de Caballé chamou a atenção do mundo inteiro. Vozes da política e da cultura lamentaram a morte de Caballé. O chefe do governo espanhol, Pedro Sánchez, classificou a perda como muito triste. O rei da Espanha, Felipe VI, expressou condolências pela morte da soprano. Os teatros onde ela se apresentou todos estão de luto. Segundo José Carreira, todas as sopranos que escutei ao vivo em teatros, nunca escutei ninguém cantar como Caballé. O mundo chora e lamenta a morte dessa grande cantora, dessa grande diva, e é inesquecível, pelo menos para mim, para muita gente, não lembrar dela em Barcelona 92. Vai deixar muitas saudades, cantava muito. Bloco Social, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.